5 estratégias rápidas para eliminar vibrações negativas imediatamente. As más vibrações estão por toda parte. Onde quer que você esteja, em casa, no trabalho ou até mesmo no shopping, certamente encontrará energias negativas à espreita na esquina. Na maioria das vezes, essas energias negativas não têm nada a ver com você como pessoa. Mas se você estiver constantemente exposto a elas, isso afetará sua mente, corpo e espírito a longo prazo. A nossa sociedade está basicamente mais exigente do que nunca, fazendo do estresse uma parte do nosso dia a dia. Pode ser inevitável, mas é algo que precisa ser eliminado sempre, que você sentir que já tem o suficiente daquilo que pode controlar. Antes que as más vibrações o engulam, faça estes truques para eliminá-las instantaneamente. 5 estratégias rápidas para eliminar vibrações negativas imediatamente. 1. Faça pausas de vez em quando. Claro, há prazos que você precisa cumprir. No entanto, trabalhar demais por longas horas seguidas pode esgotar sua criatividade e energia, tornando menos produtivo. Fazer pequenas pausas, como levantar-se da cadeira e fazer alguns alongamentos por 1 ou 2 minutos, não apenas estimula o cérebro a pensar com mais clareza, mas também mantém você saudável. A atividade física desse tipo aumenta a circulação sanguínea e ajuda a combater o sedentarismo. Quando sua mente está clara e seu corpo tem o melhor desempenho, é menos provável que as vibrações negativas o afetem. 2. Reserve um tempo para cochilos regulares. Os cochilos são especialmente importantes quando você começa o dia cedo. Começar o dia com muita atividade pode esgotá-lo antes mesmo do dia terminar. Se você estiver energeticamente esgotado, será um alvo fácil para as vibrações negativas. Quer você tire uma soneca no meio ou no final da tarde, isso recarregará sua mente e seu corpo. Certifique-se de que, ao fazer isso, você não esteja pensando demais nas coisas, pois isso pode impedir que sua mente faça a pausa necessária. Uma soneca curta de 20 a 30 minutos é suficiente para proporcionar agilidade mental sem interferir no sono noturno. 3. Medite para silenciar sua mente. Em situações terríveis, quando o estresse é muito grande e você não consegue pensar corretamente, use o poder da respiração. A meditação respiratória é a melhor maneira de acalmar sua mente e encontrar paz interior. Procure um lugar em sua casa ou escritório onde haja menos distrações. Feche os olhos enquanto inspira e expire mais lentamente. Tente se concentrar na respiração por 10 a 15 minutos. Isso ajuda a relaxar e a limpar seu corpo de vibrações negativas. Se a meditação respiratória não funcionar, você pode tentar ouvir músicas emocionantes ou edificantes. Qualquer que seja o tipo de meditação que mais lhe convier, o objetivo é acalmar sua mente e acalmar seus nervos. 4. Pense nas pessoas que você ama. Às vezes, as pessoas fazem coisas com você que podem tirar sua autoestima ou até mesmo prejudicar o amor que você tem por si mesmo. Se você se concentrar nas palavras deles, suas más vibrações certamente criarão raízes em seu coração. Você pode enfrentar essas situações com coragem pensando nas pessoas que você ama e que o amam incondicionalmente. Essas pessoas merecem mais de seus pensamentos e foco. Traga à mente os momentos felizes que vocês compartilharam e o quanto eles fizeram você se sentir especial para afastar todas as más vibrações inúteis que você acabou de captar. 5. Faça longas viagens ou longas caminhadas. Se for possível afastar-se fisicamente de algo que o estressa, dirigir ou ir embora é a resposta. É a melhor maneira de reservar espaço para respirar e se curar. Caminhar na natureza traz enormes benefícios. Embora as capacidades refrescantes e curativas da natureza lhe proporcionem conforto, caminhar também estimula os hormônios da felicidade em seu cérebro.
À medida que esses hormônios aumentam, as energias negativas são lentamente eliminadas, dando espaço para mais energia positiva. Dirigir também tem seus próprios benefícios. Quando estressado, as funções cerebrais superiores são desligadas. Dirigir por rotas familiares ou lugares favoritos requer menos funções cerebrais superiores, o que ajuda a relaxar. Estar sozinho em seu carro enquanto aprecia a paisagem à sua frente proporciona uma perspectiva mais clara. Além disso, dirigir pode lhe dar a sensação de estar no controle, o que, de certa forma, aumenta sua autoconfiança e segurança. Gratidão. Namastê.